Olá, amigo soldador. Na dica de hoje, iremos esclarecer dúvidas relacionadas ao melhor sentido de soldagem no processo MIG-MAG na posição plana, já que existem muitas informações que acabam confundindo. Por isso, vamos esclarecer qual o melhor sentido, com a tocha empurrando ou puxando. Antes de começarmos, vamos esclarecer que o nosso soldador que irá fazer as faldas nesta dica é destro, ou seja, opera a tocha com a mão direita. Para os canhotos, o sentido altera e é ao contrário do que é demonstrado no vídeo. Em muitos casos, a preferência de soldar no processo MAG com a tocha no sentido empurrando ou puxando é uma decisão do soldador. Em outros casos, o sentido de soldagem é definido conforme o procedimento de soldagem e respectivas documentações. Porém, o importante é saber os efeitos desses dois sentidos no cordão de solda, e inclusive os efeitos na velocidade de soldagem. Agora, vamos ver na prática. Vamos soldar nos dois sentidos e vamos verificar como fica o visual das soldas, o avanço e a visualização da posta de fusão. Ao soldar no sentido puxando, se obtém maior penetração da solda, cordão mais estreito e solda mais alta ou convexa. Para se ter um cordão com melhor visual, o soldador necessita utilizar alguns recursos de movimento da solda. Em chapas com espessura mais grossa, acima de 6 mm, por exemplo, o movimento lateral do arame na posta de fusão é necessário para segurar também a fusão da solda, principalmente em soldas de filete e de multipasses. Você deve ter notado que soldar puxando não se tem uma perfeita visão do cordão de solda, pois exige que se force o pescoço para enxergar melhor a posta de fusão, o que gera desconforto. Ao soldar no sentido empurrando, se obtém menor penetração da solda, cordão mais largo e solda mais baixa ou plana. Devido ao soldador enxergar melhor a posta de fusão, os movimentos para se ter um cordão com melhor visual são reduzidos e a velocidade da solda aumenta, mais do que 20% de quando se solda puxando. Em chapas com espessura mais grossa, acima de 6 mm, por exemplo, um movimento conhecido como vai e vem, ou seja, a tocha oscila no sentido de avanço da solda, o que gera um cordão com excelente visual, ótima penetração, fusão e velocidade de solda ainda maior. Você deve ter notado que soldar empurrando se enxerga melhor a posta de fusão. A junta se torna mais confortável para o soldador e se obtém um cordão de solda de excelente visual. É importante destacar que essas informações são válidas para os diversos tipos de gás e de proteção, inclusive o CO2 puro. Lembre-se que na MIG, soldagem de alumínio, cobre, entre outros, sempre se deve soldar no sentido empurrando. Para finalizarmos, caso você esteja soldando com arame tubular, sempre solde puxando ou siga as orientações do fabricante para o tipo de arame que está usando. Era isso. Esperamos que tenham gostado do conteúdo dessa dica. Elas irão lhe auxiliar no processo de soldagem. Se você ficou com alguma dúvida, nos diga nos comentários ou por meio das nossas redes sociais. Não deixe de se inscrever no canal e ativar as notificações para você sempre ficar por dentro do mundo da soldagem. Um forte abraço e até mais! Agora, vamos ver...